Atenção, senhores clientes. Comanda sem uso. Favor inserir na catraca de saída. Atenção, senhores passageiros a bordo da aviação Itapemirim, procedentes de São Paulo, com destino a Governador Valadares. Horário, 18 horas. Favor, ocupem os seus lugares. A Rede Graal agradece a preferência e deseja a todos uma ótima viagem. Olá, pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais uma viagem aqui do canal Simulador de Ônibus. E a partir de agora, eu vou acompanhar vocês, partindo aqui de João Molevade e seguindo até o terminal rodoviário de Governador Valadares. Para que nós tenhamos uma viagem segura, o cinto de segurança é obrigatório e, para a comodidade de todos os passageiros, é proibido fumar no interior desse veículo. Em caso de emergência, esse veículo possui saídas localizadas nas laterais e ao teto. E para utilizá-las, basta romper os lacres indicados na cor vermelha e utilizar os martelos para quebrar os vidros. Mas eu espero que a gente não precise utilizar desses recursos. Tudo certinho, hein? Vamos lá? Nos acompanha até Valadares, aqui no canal Simulador de Ônibus. Eu desejo a todos os passageiros uma ótima viagem. Partimos! Tudo preparado. Podemos partir. Vou embarcar o pessoal rapidinho aqui também na rodoviária. Daqui a pouco já voltamos com o pé na estrada. E é isso aí, agora sim vamos prosseguir com o pé na estrada. Próxima parada, terminal rodoviário de Ipatinga.
E é isso aí, pessoal. Desejo uma boa viagem para todos vocês. E se vocês gostarem, aproveitem para deixar seu like e também seu comentário. E se você está vindo aqui comigo e ainda não é inscrito, aproveite essa viagem e faça sua inscrição aqui no canal Simulador de Ônibus. E aproveite para ativar o sininho e estar recebendo todas as notificações de novas viagens aqui no YouTube. Me siga também nas redes sociais, Facebook, canal Simulador de Ônibus, e clique em curtir. Instagram, Simulador de Ônibus, _ YouTube, e clique em seguir para você ficar por dentro de todas as novidades que acontecem aqui no canal. E se você conhece amigos que também curtem viagens simuladas do Euro Truck Simulator 2 com ônibus, aproveite e compartilhe nas suas redes sociais. Prepare-se para virar à direita. Vire à E hoje vamos a bordo desse monobloco Mercedes-Benz O400 RSD, mod disponibilizado gratuitamente aí pelo Norman Rodrigues e sua equipe. Utilizando a DLC de som do Rafa Saldi, Mercedes-Benz O400 RSD. Vamos aqui com a viagem a bordo do mapa ORB, mapa Ônibus Rodoviário Brasil. Prepare-se para virar à direita. Mapa disponível aí com várias rodoviárias realistas. Para quem gosta de ônibus, esse é o mapa ideal para você.
Aqui no jogo, teremos uma viagem de aproximadamente 213 km, com uma parada para embarque também no terminal rodoviário de Ipatinga. Já no trajeto real, esse tempo de viagem dura aproximadamente 3 horas. Atualmente, a aviação Itapemirim não está operando essa e nenhuma linha. A empresa que atualmente está operando esse trecho de João Molevade até Valadares é a empresa Gontijo, concorrente da Itapemirim pelo trecho. E vamos aqui prosseguir pela BR-381. Vou deixar vocês um pouco mais à vontade agora para curtir o som do ônibus. E mais adiante, volto a falar mais um pouco com vocês. Thank you.
Continue à direita e depois vire à direita. Chegamos aqui no terminal rodoviário de Ipatinga, pessoal. Mais um embarque e desembarque para quem quiser ir para Valadares. Daqui a pouquinho eu já volto com vocês e a gente cai de novo na estrada.
E é isso aí, barcos concluídos e vamos lá, de volta para a estrada. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Prepare-se para virar à direita. Virem à direita.
Pois é, pessoal, estamos encerrando a nossa viagem. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, aproveite para deixar seu like e também seu comentário. E se você vier até aqui comigo e ainda não é inscrito, antes de você desembarcar, não esqueça de fazer a sua inscrição aqui no canal Simulador de Ônibus e ativar o sininho para estar recebendo todas as notificações de novas viagens aqui no YouTube. Me siga também nas redes sociais, Facebook, canal Simulador de Ônibus e Instagram, Simulador de Ônibus, _ YouTube. E fique por dentro de todas as novidades que acontecem aqui no canal. Fiquem atentos também aos seus pertences para não estarem esquecendo nada no ônibus, hein? Viagem encerrada com sucesso. Link do ônibus e do mapa vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo. E sobre o som do Rafa Saldi, estou usando essa viagem para fazer o teste. E caso tenha aprovação de vocês, em breve eu estarei liberando a DLC de som Mercedes-Benz O400. Agradeço pela audiência de todos que me acompanharam até aqui e aguardo vocês nos próximos embarques aqui no canal Simulador de Ônibus, o canal que simula ônibus aqui no YouTube. Valeu, pessoal, forte abraço a todos e até a próxima.